E para desmontagem, cuidar na marcação e da cambagem para não fazer bagunça aí, tem que pôr o carro no alinhamento de novo. Então esse aqui é o maior defeito da traseira da X35. Fala meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui na Recuperou a Linha Verde. Meu nome é Link, estou aqui com o Júnior e hoje nós vamos falar sobre o barulho crônico na traseira do iX35. Muita gente vai trocar amortecedor, acaba fazendo amortecedor e não resolve o barulho. A gente vai dar uma dica bacana e vamos mostrar ali tanto a peça e como uma dica de desmontagem para você não fazer bagunça nessa traseira e acabar se complicando ainda mais. Então tá aqui, pessoal, X35 é um barulho crônico na traseira dela. De 10 X35 que vem aqui, 9 tá com esse defeito. Ela tem defeito nessa bucha do braço oscilante aqui, ó. O que acontece? Ela no lugar, você pode vir encaixar, vai tentar testar aqui, você não consegue pegar o defeito da bucha. Mostra aqui, Lin. Ó, vem por aqui, ó. Você vem testando, ó. Você não consegue pegar a folga da bucha. E a bucha tá ruim. Um segredo para desmontar, aqui na traseira ele tem regulagem. Cadê? Lá, ele tem regulagem na traseira. Mostra desse lado aqui, ó. A gente fez uma marquinha para identificar onde é que tava ali a posição do parafuso. Eu vou tirar ali agora para vocês darem uma olhada como é que tá aquela bucha ali. Então aqui eu vou mostrar a arruela que vai ali na suspensão. Você vê que ela é uma arruela excêntrica. É uma arruela excêntrica. Se você mexer ela ali, ó, vou colocar no lugar lá, você vê que ela muda a posição, ó. E aqui muda a cambagem do carro. Então agora vamos sacar ela aqui, ó. Tem aqui desse lado pra você ver eu sacar ela. E você vê que a bucha também está estourada. Essa aqui não está tanto igual a do lado de lá, ó, mas você vê que ela já não tem mais o centro. Vamos tentar empurrar ela aqui, ó. Dá pra ver, já saiu, né? Ó, deixa eu dar uma reladinha com o martelo. Você vê que ela saiu, ela tá até branca ali já, onde vai o pino. Então esse aqui é o maior defeito da traseira da X35. Claro que acompanha mais coisas, ela tem a bucha da barra estabilizadora e as biretas traseiras que também dá problema. As biretas tá em cima do carrinho ali. Nós já vamos fazer a substituição da bieleta e da bucha da barra estabilizadora. Você vê aqui. Já tá bem mole os pivôs. Ó. Entendeu? Então a gente vai fazer a substituição dos amortecedores traseiros, daquela bucha do braço oscilante, das bieletas e a bucha da barra estabilizadora, e assim vai finalizar a traseira dessa X35. Teoricamente, o maior defeito é esse. Então assim, pessoal, a dica bacana aí da X35, nós vamos trocar a bucha da barra estabilizadora, a bieleta e as duas buchas do braço, né? Do braço oscilante e os amortecedores. E os amortecedores. E já vai resolver o problema. O problema crônico é a bucha do braço oscilante. Então esse é o principal que a gente quer mostrar nesse vídeo. E para desmontagem, cuidar na marcação e da cambagem para não fazer bagunça aí, tem que pôr o carro no alinhamento de novo. Beleza, rapaziada? Se inscreve no canal e até o próximo vídeo.